Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd React, eu sou ali. Então você que não vai receber vídeo, já deixa o like bolado, compartilha, se inscreve e ativa o sininho, bora pra mais um vídeo. Lex Clash, ela é muito louca, anime mix, 8 loucas, um rap. Mano, vai ter power, vai ter a coisa de a touga, vai ter a Yuno, vai ter... Mano, vai ter umas partes menor loucas nos animes. Então só bora, Lex Clash, 3 minutinhos e 53. Então, mas antes, um salve pros membros que vão estar participando até. Você que é membro, além de vídeos exclusivos no WhatsApp, grupo no servidor no Discord, vídeos antecipados aí pra membros, vídeos antecipados aí no WhatsApp, no canal aí, bora lá. Tem várias fotos aí, coisas exclusivas que eu posto só pra membros aí do meu dia a dia e tudo mais aí. Inclusive, ó, galera, vou estar indo na praia, vou estar indo nos termas, no caso, né? Então, tá tirando bastante foto aqui, ó, nesse corpinho escultural. Então, mano, se prepara aí, vai ter várias fotos aí minha pra membros, então bora conferir. E você que é membro One Piece, inclusive Curiosidades Animes, um salve brabo, Curiosidades Animes, mano, meu único membro One Piece aqui. Galera, Curiosidades Animes, ó, é só você virar, você só ir no Instagram, comentar lá, comentar lá, tipo assim, eu quero minha foto, galera. Porque assim, você virando um membro do One Piece, a partir de agora, você tem direito a uma foto exclusiva no WhatsApp. Você tem direito a uma foto exclusiva, um desenho seu exclusivo, entendeu? Você manda lá, eu desenho você, eu faço um desenho à mão, tá ligado? Assino todo, eu escaneio, envio pra vocês o desenho. E é isso, galera. Você vai ter um desenho à mão minha, entendeu? Então é isso aí, mano. É um carinho que eu vou ter pros membros do One Piece aí, mano. Vou desenhar você à mão pra você ter uma noção, né? Toda essa proximidade com os inscritos. Tamo junto aí, bora lá, se torne membro do One Piece. E roda a vida! Voltando, galera. Eu tô meio bugadaço pra falar as coisas, galera. Porque eu tô gravando já 6 da manhã. Daqui a pouco eu tenho que trabalhar, galera. Então eu tenho que gravar praticamente todo dia de madrugada. Porque eu chego cansado do serviço, muito cansado, sem disposição pra gravar vídeo pra vocês. Então eu tenho que aproveitar, acordar cedo, fazer um café, tomar daquele tchan, tá ligado? Gravar react pra vocês, porque depois vou pro serviço, chego 5 horas da tarde em casa, moro sozinho, então venho em casa pra limpar, hoje eu vou ter que lavar roupa. É umas coiseiras, galera, é umas coiseiras. Então, bora, 3 minutos e 53, quando eu decidi play. Pera aí, só aqui. 1, 2, 3 e play. Clã, esse som tá muito brabo e você vai concordar comigo assim que você ouvir ele aqui no YouTube e também nas plataformas digitais. Agora bora pro som, hein? Pay. Outro bordão agora pra decorar se tiver. Cavalcante. Ó, da hora, Flê, também que recorte, parece quando é reportado de revista, tá ligado? Da hora. Ó. Eu vi seu rosto e me encantei. Ah, já começa com quem, né? Começa com a Reese. Acho que é isso. Ela é muito louca, louca, louca. Sempre me iludindo com um sorriso na sua boca. Ela me convidou, disse que comida não ia faltar, que com ela iria ter uma vida. Deve alguma coisa, não entendo direito. Escreve meu nome. Escreveu errado, nem vou avisar. E eu só vou sair correndo. Meu sangue é doce, ela quer tudo que eu tenho. A toga. Que você tá me seguindo. Tento evitar, mas eu já não tô conseguindo. Vamos lá. Espero que essa foca seja pra fazer um filme. Juro que eu não olhei pra nenhum. Nossa, não olha essa, meu filho. Não me importa. Tinha um obscuro escrevendo no diário do futuro. Ela é muito louca, louca. É Reese, Touga, Yuno, Missa, a Missa, né? Parece que tinha falado Mikasa, não é a Missa, Missa mãe. Chama de senpai. Só que gata ainda tem um pai. Ele fica tão bravo. Tá bom, eu deixo me chamar. E ela disse que se vingar de tudo que aconteceu. Nossa, não sei de novo. É, meio louco, de novo mesmo. Quando o dia anoiteceu, e a gente tá caçando um olho. Espero que isso tudo seja só uma zoeira. Porque se não for, com certeza eu tô ferrado. Tenho de postar meu som na terça-feira. É brincadeira.
Que da hora, mas eu sei que não é tanto, com certeza. O que é aquilo, teu boneco meu na mesa. Muito louca, louca, louca. Já foi a... Sempre melodia. A Nobara. Um sorriso na sua boca. Ela é nossa, muito louca, tão perfeita. Louca, arte, mano, tudo no conceito, mano, tá muito divertido. Nossa, mano, boca. Mano, eu falo um negócio. Mano, é quase uma historinha, uma fanfic que ele criou aí com 8 personagens, mano. Se descobre quem eu sou tudo que você sonhou. Aquele louco que só se encontra uma vez. Se soubesse que eu sou o amor, só se encontra uma vez. Mano, que som foda, mano. Ficou um bagulho totalmente diferenciado, tá ligado? Mano, ficou um negócio, como posso falar? Mano, é algo totalmente diferente que eu já vi no cenário geek, mano. Nunca vi nada parecido com isso, literalmente, mano. A proposta, o jeito que foi... Mano, eu nunca vi nada assim no cenário geek, mano. Literalmente, mano. Ele pegou 8 personagens, fez tipo assim umas versões chips dos personagens, inclusive apoiando o Lex como toda vez o personagem masculino em volta dessas 8 minas, mano. Foram 8 mesmo, mano? Foram 8 mesmo, será? Não contei. Pera aí, vamos ver, pera aí. Ó, tem o... Deixa eu ver. Mano. Ó, deixa eu ver se aparece o nome dos 8 personagens. Ó, a Reese, a Máquina, Miss Amano, a Toga. É Gaza e Yuno que chama? Ah, não, é a Yuno, né? Yuno, eu sei, tá ligado? É de Akamega Kill. Não, Akamega Kill não. Mano, anime daquela menina de celular lá, mano, que ela matou ela mesma, ela já ganhou o jogo lá que quem ganhar, quem o sobrevivente se torna um deus de um novo mundo. Aquele negócio lá. Mas como que é o nome daquele anime? Porque amiga, aquilo tá coisa totalmente diferente, mano. Cara, como que é o nome? Tem a Yuno e o carinha lá que se beijam, até com a cena linda de se beijando dentro do elevador, mano. Você tá ligado? A Yuno, cabelinho rosa, tudo mais psicopata. Você tá ligado? Que é louca pelo carinha lá. Ah, vocês entenderam, né? Tem a Reed de Tokyo Ghoul, a Makima de Chainsaw Man, Miss Amano, que é de Death Note, a Touka de Boku no Hero, a Gazai Yuno, que é desse anime aí. Mirai Nikki, lembrei. Mirai Nikki. Tem a Nagatoro, acho que o nome do anime mesmo é Nagatoro. A Nobara de Jujutsu Kaisen e Shinobu Kochi de Demon Slayer, mano. 8 animes bravos, mano. Cê é louco. E 8 personagens brabíssimos, mano. Nossa, mano, ficou muito louco, mano. Ficou muito bom mesmo, real, mano. Só, mano. Acho que um dos melhores são os Lex Clash, um dos mais divertidos, pelo menos, tá ligado? Nessa vibe, mano. Uma vibe divertida, uma vibe fazendo piada, tá ligado? Mano, tinha muita piada, tinha muito, digamos, como. Quase como uma. Mano, literalmente tinha quebra de quarta parede ali, mano. Tipo assim, cantando a música, assim. Se eu for matar demônios com a Shinobu, vou estar ferrado, eu tenho som pra lançar na terça, tá ligado? Umas piadas assim, mano. É tipo uma quebra de quarta parede num som, mano. Que bagulho. E tipo assim, não é uma quebra de quarta parede envolvendo um personagem que é um usuário de quebra de parede. Não, envolvendo ele, tá ligado? Envolvendo um personagem autoral que seria ele. É uma quebra de quarta parede com o próprio Lex, não? Tipo assim, não é que ele tá cantando um rap do Deadpool ou da She-Hulk e ele usa essa quebra de quarta parede que é característica dos personagens. Não. É um negócio que ele criou totalmente original pra ele. Nossa, mano, ficou muito louco isso aí. Salve de palmas, salve de palmas. Bravo demais, é isso. Pra gostar do vídeo, deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho, tamo junto, e fala!